Já são quase 10 anos de uma luta travada pela família para levar a julgamentos envolvidos na morte do radialista esportivo Valério Luiz. Há uns 10 anos que nós estamos presos também, né? Eles estão soltos, nós presos, por assim dizer. Porque a gente fica naquele 5 de julho de 2012 até hoje. É algo que nós não temos como seguir nossas vidas sem conseguir a justiça por esse caso. Memória do meu pai, memória do meu avô, que não está mais aqui para ver esse julgamento em razão de toda essa demora que aconteceu. E também como uma satisfação para a própria sociedade goiana, porque eu sinto uma inquietação nas pessoas de ter visto aquela brutalidade infinita que aconteceu dia 5 de julho e nenhuma resposta penal ter sido dada até esse momento. 5 pessoas foram indiciadas pelo homicídio. Entre elas, o dono de um cartório e ex-presidente do Atlético Goianiense, Maurício Sampaio, apontado como o mandante do crime. Valério Luiz Filho é advogado e um dos 3 filhos do radialista assassinado. Ele tinha 24 anos quando o pai foi morto e agora atua no processo junto à acusação. Para ele, o adiamento do julgamento pela 3ª vez é estratégia dos advogados de defesa. Quem está fazendo aquilo não é só o Silva Neto, o advogado Maurício. É o próprio Maurício dizendo que não aceita ser julgado por aquele juiz, não aceita ser processado por aqueles promotores, por aqueles jurados. Então está fazendo o que sempre fez, né? Se colocando acima do bem e do mal, acima das instituições, acima da justiça. A defesa de Maurício Sampaio alega a parcialidade do júri e também do juiz. Ele não é o juiz natural. O Ministério Público também não é natural. Ou seja, o Maurício está sendo julgado por um juiz que não é natural e por um promotor que não é natural. O doutor Ricardo ontem descobriu que o júri também não é natural. O júri é o do segundo tribunal do júri. Mas, ora, a competência para julgar Maurício é do tribunal do júri, do 4º tribunal do júri aqui da capital de Goiânia. Como abandonaram o plenário, os advogados de defesa de Maurício Sampaio foram multados em mais de R$ 121 mil, que são 100 salários mínimos. O promotor de justiça lamentou o novo adiamento. Um julgamento grande como esse, ele demanda tempo, né? Você prepara, estuda, faz toda uma análise, vocês verem, ele acaba vindo aqui para esse plenário que é enorme. Toda uma estrutura é movimentada, a gente tem que parar para analisar o processo com calma e no final chega aqui e acaba não tendo julgamento. Depois que os advogados de defesa de Maurício Sampaio abandonaram o plenário para prejudicar o julgamento, o promotor de justiça, Sebastião Marcos Martins, designou uma nova data para que esse julgamento aconteça, que será dia 12 de junho. Caso a defesa de Maurício Sampaio tente outra manobra, como, por exemplo, não comparecer no dia desse novo julgamento, aí a Defensoria Pública deve agir na defesa do acusado. A Defensoria terá, no mínimo, 10 dias para fazer a análise do processo. Mas como se trata de um processo dessa magnitude, dessa complexidade, naturalmente, em 10 dias você não consegue redesignar esse julgamento, porque isso aqui é preparado toda uma estrutura, né? Porque, por exemplo, se o julgamento acontecesse hoje, ele demoraria aí de aproximadamente, no mínimo, 2 dias. Então, os jurados teriam que ter um alojamento, um local para ficar, hotel, alimentação. Então, quer dizer, existe toda uma estrutura por volta disso. É uma logística muito grande na realização do julgamento. Para esse advogado criminalista, mesmo que o Ministério Público já tenha sido intimado sobre a Defensoria Pública atuar na defesa de Maurício Sampaio em uma possível ausência não justificada dos advogados de defesa, ainda há a possibilidade de que o julgamento marcado para o dia 13 de junho seja adiado novamente. O julgamento de uma sessão, seja do tribunal do júri, de uma audiência, de um julgamento no tribunal, ele pode vir a ser adiado desde que haja uma ausência justificada. O Código de Processo Penal estabelece a ausência justificada, é possível o julgamento ser adiado. Agora, uma ausência injustificada, isso não é mais possível. O advogado diz ainda que esse comportamento da defesa de Maurício Sampaio de ficar só adiando o julgamento pode até prejudicar o acusado. Como os jurados vão enxergar, por exemplo, a sucessiva tentativa de adiamento de uma sessão, onde o tribunal não determinou o adiamento, o juiz não determinou o adiamento e está sendo adiado por conta de uma conduta da defesa. Até respeito à atuação da defesa, no entender dela está ocorrendo ilegalidades. Mas certamente isso pode vir a trazer eventualmente algum prejuízo ao acusado, sim.
O filho de Valério Luiz está confiante e acredita que o pesadelo que a família vive há quase 10 anos está perto do fim. Infelizmente, algumas coisas a gente tem que esperar acontecer para reagir. Né? Não tinha como intimar a Defensoria Pública antes, tinha que esperar eles fazerem tudo o que fizeram. Então, já que esticaram a corda até o limite, agora a Defensoria Pública está intimada, estarão lá no dia 13 de junho e, de uma forma ou de outra, com o defensor público ou com o defensor deles, o júri vai acontecer.